somos antigos amigos e moramos na mesma cidade. Já não nos encontrávamos há bastante tempo. Ele está com uma doença terminal, quase nunca sai de casa e vê pouquíssimas pessoas. Eu ficarei como acompanhante durante algumas horas nos próximos dias. O tempo lá fora é nublado, às vezes faz sol. Ele está cada vez mais frágil. Quando adolescente, foi apaixonado por mim. Ele mora numa casa muito simples, localizada num terreno com um quintal. Não possui muitos móveis, só o estritamente necessário. No quarto, uma cama, uma mesinha de cabeceira, uma cadeira antiga de balanço e um guarda-roupa velho e pequeno. Na sala, um sofá meio rasgado, além de uma pequena penteadeira e uma única janela. Não há época e nem tempo estabelecido. Sabe-se que estamos numa metrópole, mas podemos observar em alguns detalhes nos objetos e nas roupas de que estamos em um país da América Latina. Eu o visitarei sempre à tarde, logo após o trabalho. Os dias estão passando e ele ficando pior.